Será que você sabe diagnosticar diabetes? Diabetes é uma doença muito prevalente, né? Inclusive aqui no nosso meio. E quando a gente vai falar de diagnóstico, em geral as pessoas pensam: ah, não, tudo bem, né? Glicemia de jejum, né? Maior ou igual a 126 em pelo menos duas ocasiões. Ou então a glicemia acima de 200 na presença de sintomas, né? Poliúria, polidipsia, perda de peso, polifagia. Ou então é um paciente que tem hemoglobina glicada dosada através de método certificado, né? Maior que 6,5, ou então, também em duas ocasiões, ou então um paciente que tem glicemia acima de 200 no teste oral de tolerância à glicose com 2 horas, também em duas ocasiões. Ah, tá tudo bem, isso daí tá escrito em quanto é livro, em tudo quanto é curso, palestra que você for assistir, enfim, artigo científico, tá sempre lá, né? São os critérios estabelecidos pela Associação Americana de Diabetes, né? Junto com outras entidades representativas de diabetes no mundo, já há vários anos são esses os critérios que a gente tem. E aí, o que que acontece? Os pacientes que têm diabetes tipo 1, eles geralmente vão ter essas polis, né? É comum que o paciente chegue com as queixas, né? De poliúria, polidipsia, etc. E daí eles vão preencher os critérios diagnósticos, ou então eles vão chegar em uma descompensação aguda, né? Do tipo cetoacidose diabética. Esse diagnóstico não vai ser muito difícil. Para os pacientes diabéticos tipo 2, muitas vezes eles vão preencher esses critérios, não necessariamente apresentando, né, manifestações clínicas de diabetes, né? As clássicas polis. Muitas vezes os pacientes são assintomáticos ou eles têm uns sintomas inespecíficos, mas a gente acaba dando diagnóstico por conta dos critérios laboratoriais, né? Beleza, até aí tudo bem. Só que eu quero te mostrar alguns cenários para que você aprofunde o raciocínio, né? Para que você possa pensar em situações assim da vida real, da prática, do dia a dia, onde as dúvidas aparecem. Então é isso mesmo, porque eu tô aqui para te mostrar aquilo que vai além das linhas que estão ali nos livros, textos, nos artigos, nas referências, né, nas publicações, enfim. É tipo assim, vamos pegar as informações científicas e vamos trazer para a vida real, para a vida prática. E aí, como é que a gente faz? Então, eu vou te apresentar um caso clínico para que a gente possa conduzir a nossa linha de raciocínio. É uma paciente de 29 anos, previamente rígida, que é internada num hospital público, quadro de cetoacidose diabética. E aí, essa paciente foi atendida na unidade de terapia intensiva. Ela teve estabilização clínica, né, no quadro de cetoacidose. E daí, você é chamado a avaliar essa paciente. Então, ela já controlou as glicemias, já saiu da bomba de infusão, já, enfim. E aí, quando você vai para examinar a paciente, ela já está, né, em um leito de enfermaria, ela já não está mais sob cuidados intensivos. Você observa que é uma paciente com estado geral bom, né, uma mulher de 29 anos. Ela tem uma obesidade, ela tem um índice de massa corporal de 32. E ela apresenta ao exame físico, se observa uma acantose nigricans na região cervical, considerada moderada. Em relação à história, ela conta que tem familiares com diagnóstico de diabetes sempre acima dos 50 anos. Tipo, a avó dela é diabética, mas teve diagnóstico de 55 anos, aproximadamente. A tia materna também, diabética, também com diagnóstico mais em idades mais avançadas, presumidamente tem diabetes tipo 2, que fazem tratamento agentes hipoglicemiantes orais. O que que acontece? Essa paciente recebe alta, então, do hospital, em uso de insulina MPH mais insulina regular. Um esquema de insulinização plena, bem compensada, bem controlada, vai para casa. Visita dela ao ambulatório, né, agora para atendimento ambulatorial. Ela chega trazendo resultados de exames e essa consulta acontece em torno de 10 dias após a alta hospitalar. Pouco mais de uma semana depois dela receber a alta, ela volta ao hospital e vem com você agora no ambulatório. E daí ela traz resultados de exames e aí ela tem uma hemoglobina glicada de 9, glicemias em jejum, girando entre 80 e 90 miligramas por decilitro, e glicemias pós-prandiais
em média, em torno de 110 a 140 miligramas por decilitro. E aí você examina, a paciente está bem, está estável, né? Sem nenhum sinal de descompensação clínica, né? O exame físico dela é basicamente aquele que você havia verificado na avaliação enquanto ela estava internada. Diante desses exames, né? E ela assintomática e tudo mais, você resolve reduzir as doses de insulina dela, tanto da NPH quanto da insulina regular, e você reduz pela metade as doses de insulina. Próximo retorno, né? Você pede para que ela retorne dali 2 semanas. E aí, quando ela retorna, as glicemias permanecem nesse mesmo padrão, né? De jejum entre 70 e 85, 90 e pós-prandiais também até 130. E aí, diante disso, você pensa assim: uma paciente que internou em cetoacidose. Ela internou em cetoacidose, eu pensei que o diagnóstico dela seria de diabetes tipo 1. Afinal de contas, uma mulher jovem, né, 29 anos, muito embora, né, o diabetes tipo 1 ele seja mais visto na adolescência, né, entre 10 e 15 anos de idade, diagnóstico ser dado, né, normalmente acontece nessa época. Mas pacientes até 30, 40 anos, né, que tem o diagnóstico de diabetes até os 30, 40 anos, né, antes disso, em geral, o diagnóstico deles vai ser diabetes tipo 1. Então, no primeiro momento, você está pensando, uma mulher jovem, né, que interna em cetoacidose, ela não tem nenhuma comorbidade, nem nada. Então, isso aí deve ser um diabetes tipo 1. Só que, por outro lado, quando você avalia a paciente, examina, você encontra algumas coisinhas, né? Você encontrou um IMC de 32, você encontrou uma acantose nigricans, e aí no segmento você foi reduzindo, né, a insulina, aliás, você reduziu a dose pela metade e ainda assim a paciente mantém as glicemias muito bem controladas, né? Então foi um controle glicêmico muito fácil, né? Nesse momento, começa uma pulguinha atrás da sua orelha, você fala, opa, mas peraí, com esse controle tão fácil, será que isso é mesmo um diabetes tipo 1? E essa paciente está passando por um período de lua de mel? Se você se lembra, no diabetes tipo 1, né, nos primeiros meses após o diagnóstico, o paciente pode apresentar um período em que existe um restinho de célula beta pancreática que ainda produz insulina, de tal forma que o paciente pode passar um período sem necessitar de insulina, né? E aí esse período ele é seguido por uma falência, aí sim, né, definitiva da célula beta, e aí ele passa a necessitar da insulina permanentemente, né? Então, se aconteceu isso com essa paciente, né, dela ter um controle assim glicêmico tão fácil, aí você pensou, bom, será que o diagnóstico dela é mesmo diabetes tipo 1 e ela tá em lua de mel? Ou então, será que o diagnóstico real dessa paciente não seria diabetes tipo 2? O que ela tem diabetes tipo 2? Ela tem a obesidade, ela tem a resistência à insulina, entre aspas, vamos chamar assim de independência da insulina, né? Bom, além de questionar o diagnóstico, que inicialmente você pensava, não, isso é diabetes tipo 1 e pronto, acabou, tá tudo ok. Mas aí, no acompanhamento, né, no segmento inicial, você já começa a questionar. Será que isso é DM1 mesmo? Será que isso é DM2? Ou ainda, será que isso não é um LADA? Você lembra o que é o LADA? Latent Onset Diabetes of the Adult, né, da sigla em inglês, que seria o diabetes de início latente do adulto, né? E aí, por que que você também poderia pensar nesse tal desse LADA? Você poderia pensar nisso pelo seguinte, porque o paciente com LADA, o que é o conceito de LADA, né? O LADA é considerado um intermediário entre o diabetes tipo 1 e o diabetes tipo 2. No LADA, existe autoimunidade, mas também, muitas vezes, existe resistência à insulina e existe também um potencial o paciente poder ser tratado sem insulina. E daí, principalmente assim, no início, né, nos primeiros anos de doença. Então, o LADA é como se fosse um intermediário entre o DM1 e o DM2. Então, nesse contexto aqui, dessa paciente, essas três possibilidades existem, né? Ela pode ser diabética tipo 1, ela pode ser diabética tipo 2, ou ela pode, eventualmente, ter um LADA.
Muito bem. E aí, você precisa esclarecer isso? É importante que você esclareça. Por quê? Porque a abordagem, né, dos tipos de diabetes é diferente. Ela varia. Então, se isso vai modificar a sua conduta, isso significa que é importante você distinguir. E você também poderia pensar, poxa, mas porta, né? Eu vou tratar a minha paciente e pronto. Peraí, como assim? Como é que você vai tratar? Porque se isso for diabetes tipo 1, é insulinização plena e definitiva, né? Ainda que por alguns meses isso possa não acontecer, ou você possa usar doses mínimas de insulina, ou eventualmente você até consegue manter o paciente sem insulina por um período de tempo, no período da lua de mel. Mas o tratamento definitivo, permanente, é insulinização plena. Enquanto que no diabetes tipo 2, você tem outras ferramentas, né, de tratamento que você pode oferecer para o paciente. E no LADA também você vai pensar em insulinização, né? Como um tratamento definitivo. Então, se isso muda a conduta, isso significa que é importante definir etiologia. Então, vamos lá. Como é que você faz para esclarecer? Já deve estar passando pela sua cabeça aí. Ah, posso dosar o anticorpo, né? Os anticorpos, para ver se tem autoimunidade. Ah, eu posso dosar o peptídeo C? Então, vamos ver como é que é essa história, né? Autoanticorpos que definem autoimunidade contra a célula beta pancreática. Então, a gente tem alguns autoanticorpos, o mais importante deles, por ser o mais prevalente, o mais presente, é o anti-GAD65. E daí, o que acontece? Olha, cerca de 80% dos pacientes diabéticos tipo 1, eles têm o anti-GAD positivo. E sendo que logo ao diagnóstico, né, a positividade é maior, mas no anti-GAD, para esse anticorpo, até mesmo até 10 anos, né, após o diagnóstico da doença, muitas vezes o anti-GAD ainda pode ser detectado. Os outros anticorpos, o anti-insulina, antilhotas, enfim, aqueles ali, eles têm uma positividade um pouco menor e eles desaparecem pouco tempo após o diagnóstico. Então, quanto mais distante a gente fica do diagnóstico de diabetes, menos provável é a gente detectar os anticorpos presentes. E aí você pensa, bom, então tá bom. Então, se eu dosar o anti-GAD, né, eu tenho a chance de esclarecer, até porque essa paciente acabou de ter um diagnóstico de diabetes, então tá no momento certo. Outra forma, né, outra alternativa, né, de investigação complementar que pode te ajudar a distinguir, será que esse paciente tem diabetes tipo 1 ou será que ele tem diabetes tipo 2, afinal de contas? Então, uma outra ferramenta que você pode utilizar é a dosagem do peptídeo C. O que é o peptídeo C, antes de mais nada? Eu até fiz aqui um desenho, um esqueminha, só para te lembrar, né, que a secreção de insulina lá pela célula beta pancreática, ela começa a produção de uma cadeia polipeptídica mais longa, que é a pré-pró-insulina. Eu fiz aqui um esqueminha. Essa daqui é a pré-pró-insulina. Essa pré-pró-insulina, que é uma molécula precursora, ela vai sofrer uma primeira clivagem. Essa primeira parte aqui é retirada. E aí a gente tem essa outra molécula que sobra aqui, a pró-insulina. A pró-insulina, na verdade, ela vai ter esse fragmento maior que vai dar origem à insulina. E vai ter também um pedacinho chamado de peptídeo C. Essa molécula de pró-insulina, ela vai sofrer, então, duas clivagens. Uma aqui para separar o peptídeo C e outra aqui para haver o processamento para formar a insulina. O que que acontece? Ela é clivada aqui e aí essas duas partes, essas duas metades, uma delas vai inverter e aí elas vão ficar paralelas e vão ser unidas por pontes de sulfeto. E aí essa daqui vai ser a molécula final da insulina e aqui está o fragmentinho de peptídeo C. Tudo isso aqui está acontecendo dentro das organelas da célula beta pancreática. E na hora de secretar, a célula beta vai secretar tanto a molécula de insulina pronta, o fragmentinho de peptídeo C. Ambos vão cair na circulação. Então, a dosagem desse peptídeo C serve como um parâmetro para a gente definir reserva pancreática. Por quê? Porque se existe uma produção em níveis considerados normais de peptídeo C, isso indica que aquelas células beta daquele indivíduo, né, no pâncreas daquele paciente, tem uma reserva
de produção de insulina. E essa secreção aqui entre insulina e peptídeo C, ela é equimolar. Então, se você fizer a dosagem do peptídeo C, você pode ter uma ideia, o paciente tem ou não tem reserva pancreática. E quem é que tem reserva pancreática? É o paciente com diabetes tipo 2. O paciente com diabetes tipo 2, ele tem na resistência à insulina o principal mecanismo. E ele tem as células beta-pancreáticas funcionantes. A quantidade de insulina produzida não é suficiente para manter a glicemia, para vencer a resistência e manter a glicemia. Já o paciente diabético tipo 1, ele tem deficiência na produção de insulina, então os níveis de peptídeo C dele são baixos. Então, se você fizer a dosagem do peptídeo C, classicamente, né, a gente pode fazer dosar o basal e também 6 minutos depois da injeção de glucagon, já que o glucagon vai ser um estímulo, né, para a célula beta pancreática trabalhar e secretar a insulina. E junto com a insulina, ela vai co-secretar o peptídeo C. Então, a dosagem de peptídeo C pode ser feita no basal após o estímulo com glucagon. E daí, se esse basal vier superior a 0,9 nanogramas por ml, se o valor pós-glucagon vier superior a 1,8 nanogramas por ml, isso indica uma reserva pancreática compatível com um paciente com diabetes tipo 2. Já quando esses valores são abaixo de 0,9 ou abaixo de 1,8, isso é compatível diabetes tipo 1, com um paciente que não tem habilidade, não tem reserva pancreática para produzir insulina. Então, essa é uma segunda forma de você distinguir entre diabetes tipo 1 e diabetes tipo 2. Tudo bem, tá tudo muito bem, tá tudo muito bom. Acontece que nesse caso clínico aqui, nós temos uma paciente que internou num hospital público e essa paciente é de um nível socioeconômico baixo. O hospital onde ela foi atendida, o serviço onde ela é vista, tem muito poucos recursos. Então, não é possível dosar nem o anti-GAD, nem o peptídeo C. E aí você fala, ah, que bom, e aí? Então é o seguinte, isso aqui é vida real, né? Como que as coisas se apresentam? E nós vivemos em um país que tem muitas dificuldades, né? Nós vivemos, né, uma condição, nós somos um país em desenvolvimento. Grande parte da nossa população vive nesse contexto, né? De não ter a oportunidade de ter os recursos da medicina oferecidos ao seu dispor, né? Então, talvez seja essa a sua situação. Talvez você atenda em um local em que você vai ter muito pouco a oferecer. E aí, o que que acontece? Muito bem. O que que você vai fazer? Você vai falar, ó, dá licença, então eu tô indo embora, porque já que eu não posso usar o peptídeo C, já que eu não posso usar o anti-GAD, então não posso fazer nada por você. Enfim, não é isso que você vai fazer, né? Não é isso que se espera de você. Aqui é vida real e como é que a gente vai fazer para esclarecer isso, né? Se basear em parâmetros clínicos, naquilo que a gente tem à disposição, a gente pode oferecer um segmento e aí a gente pode, né, eventualmente chegar a um diagnóstico, apesar da gente não ter a oportunidade de fazer os exames que seriam os ideais, que seriam, né, o padrão ouro, que já resolveria as dúvidas rapidamente e já facilitaria tudo. Então, a gente pode trabalhar mesmo sem a gente ter essas ferramentas. E daí, o que que a gente faria aqui? Então, vamos lembrar, nós temos uma paciente de 29 anos. Ela fez uma cetoacidose diabética. Depois disso, ela ficou em uso de insulina NPH mais insulina regular. Essa paciente tinha um IMC de 32 e uma acantose nigricans. E uma história familiar de diabetes tipo 2. No acompanhamento, houve a possibilidade de suspender a insulina, já que ela estava com as glicemias super bem controladas e algumas vezes até tendendo à hipoglicemia, mesmo com redução pela metade das doses de insulina. Então, o próximo passo foi suspender a insulina, reforçar as mudanças de estilo de vida que já haviam sido orientadas para ela. Então, essa paciente iniciou atividade física, uma programação de reeducação alimentar bastante completa e ela iniciou, foi prescrita metformina para ela. Algumas semanas depois, ela retornou e mantinha-se estável, sem nenhum sintoma, né? Já seguindo as orientações, fazendo dieta,
dieta e atividade física. 4 meses depois, ela retornou para uma nova consulta. Aí ela havia perdido peso, estava agora com um IMC que era 32, agora passou para 28, praticando exercícios físicos regularmente, fazendo caminhadas e andando de bicicleta, seguindo a reeducação alimentar de maneira satisfatória, em uso da metformina XR, 1,5 grama por dia. Nessa consulta de 4 meses depois, ela já trazia uma hemoglobina glicada que veio no valor de 6,8. Então, se a gente compara, né, com a hemoglobina glicada dela, lá da primeira consulta ambulatorial que ela fez, né? Logo depois de receber a alta do hospital, ela tinha uma glicada de 9 e agora ela está com a glicada de 6,8. E aí foram mantidas essas condutas para ela. E numa nova consulta, né, de reavaliação, 1 ano depois, ela se mantinha, né, com a hemoglobina glicada abaixo de 7, mantinha o uso da metformina, clinicamente estável, sem queixas. 2 anos depois, da mesma forma, ela retornou nas mesmas condições. Então, veja, diante disso, diante desse segmento e o que aconteceu, né, nos meses subsequentes, a gente pode ter a tranquilidade de dizer que o diagnóstico dessa paciente, diabetes tipo 2, ela tendo aberto o quadro com cetoacidose diabética, mesmo ela tendo tido o diagnóstico de diabetes aos 29 anos, com um quadro de descompensação aguda. Ainda assim, o diagnóstico final dela, mesmo sem ter dosagem de anti-GAD, mesmo sem ter tido a avaliação da reserva pancreática, ela não dosou o peptídeo C, ainda assim, o diagnóstico dela foi de diabetes tipo 2. E por que que a gente pode dizer isso? A gente pode dizer isso por conta da evolução. E se a gente pesquisa na literatura, a gente vê que pacientes com diabetes tipo 2 podem sim abrir o quadro com cetoacidose diabética. Não é o mais comum? Não, não é. Quem costuma abrir com cetoacidose é o diabetes tipo 1. No entanto, isso não é exclusivo. Então, isso significa dizer que a gente tem que ter a mente aberta para as possibilidades de diagnóstico, porque diabetes tipo 2 também pode abrir em cetoacidose. E se a gente pega o contexto da paciente, a gente vê que quando a gente vai diferenciar tipo 1 de tipo 2, a gente tem características que são mais prováveis de um ou mais prováveis do outro, mas nada é patognomônico. E se a gente também leva em consideração o aumento significativo, né, da prevalência de obesidade ao longo dos anos, né, em especial aqui no nosso meio, a gente não pode deixar de falar, né? Daí o que que acontece? A gente tem muita sobreposição, a gente tem pacientes diabéticos do tipo 1 com resistência à insulina e a gente tem pacientes com diabetes tipo 2 que eventualmente podem abrir o quadro com cetoacidose. Inclusive, tem vários dados, né, de literatura nos Estados Unidos mostrando essa possibilidade, né, de vários casos de pacientes que abrem cetoacidose e têm um diagnóstico final de diabetes tipo 2. Então, isso é para te dizer que para você chegar a um diagnóstico correto no diabetes, às vezes as coisas podem não ser tão óbvias quanto parecem, né? E é muito importante você estabelecer um raciocínio e utilizar as informações científicas, reverter ferramentas para você dar um diagnóstico correto do seu paciente, né? Dentro de cada contexto. Eu espero que isso tenha feito sentido na sua cabeça e que tenha sido proveitoso para você, né, estudar junto comigo esse caso dessa paciente.